Eu já acordo olhando pro mar. De filho de pescador pro mar aberto. De Baía Formosa pro mundo. O que ninguém conta é que filho de pescador não sonha pequeno. Porque desde moleque aprendeu a conversar com o gigante. Quando a gente nasce com aventura no sangue, não dá pra sonhar diferente.